É bem no fundo da alma que eu sei que você tem. E me diz se o que você sente por mim é real ou se é só um jogo. Se for real, a gente dá um jeito. Todos nós. Mas se não for, então por favor, Chuck, me liberta. Pode ir embora, Chuck. Não adianta que eu não vou falar. Isso não interessa. Nós estamos juntos até o fim. Esse é o fim, Chuck. O que somos, Chuck? O que nós temos, Chuck? Me fala. Essa noite. 3 palavras. 7 letras. Diz e eu sou tua. Chuck, por que você fez isso? Porque eu a amo. E não posso fazê-la feliz. É a sua chance de ser feliz. Acha que não deve ser feliz porque nunca foi e isso te assusta. Viva seu conto de fadas. Teríamos o nosso conto de fadas. Não seria assim. Você sabe. O que acha que tá fazendo aqui? Cada terminação nervosa do meu corpo tá eletrizada de ódio. Existe um poço cheio de ódio ardendo dentro de mim, pronto para explodir. Então estamos entendidos. Entendidos. Por favor. Nós e os nossos desencontros. Eu destruí a única coisa que já amei. Eu sempre vou te amar. Sempre vou te amar. Isso não quer dizer que você tá sozinho. Eu te amo, Chuck. Eu vou sempre ser a sua família. Talvez você só queira que eu seja tão infeliz quanto você. Eu nunca desejaria isso. Eu quero que você seja feliz. Chuck, para! O que você tá fazendo? Não suportaria ver alguma coisa acontecer com você. Mas eu tô bem. Porque eu vou embora. Chuck, Não case com ele. as pessoas estão esperando por mim lá fora. Sim, elas estão. Mas também querem que você seja feliz, o que não vai acontecer se insistir nisso. Diz que eu tô errado e eu vou embora. Não consegue. Porque era pra gente estar naquele altar. Se fomos feitos um pro outro, vamos nos encontrar novamente. Chuck e Blair, os dois indo ao cinema. O Chuck e a Blair vão ao cinema? Chuck e Blair de mãozinhas dadas. O Chuck e a Blair dão as mãos? Seria só uma questão de tempo para estragarmos tudo. Eu era um garoto bobo quando disse isso. A vida com você nunca poderia ser chata.